Olá, amigos. Sexta-feira, dia 19 de março de 2021, e o AgroLink News já está no ar. Eu sou o jornalista Lucas Rivas e nesta edição nós vamos conversar com o ex-ministro da Agricultura, Roberto Rodrigues. Ele, que também é coordenador do Centro de Agronegócio da Fundação Getúlio Vargas, embaixador especial da FAO para o cooperativismo e uma das principais lideranças do nosso agronegócio. Nessa entrevista, nós vamos falar sobre os desafios do setor neste período de pandemia, as alternativas discutidas para alavancar a economia brasileira. Também vamos abordar a supervalorização do dólar e seus impactos para o agronegócio brasileiro. Em suma, uma análise profunda sobre o atual momento do Brasil e a importância do agronegócio. Mas, antes, eu gostaria de convidar a todos a acessarem o nosso portal agrolink.com.br, onde diariamente são atualizadas todas as notícias relevantes do agronegócio. No nosso site você confere também a previsão do tempo, os indicadores econômicos, o nosso serviço de busca para soluções no campo, artigos, reportagens, vendas e muito mais. Visite o nosso portal agrolink.com.br. Agora sim, espaço para entrevista e para contextualizarmos este atual momento. Ex-ministro da Agricultura, Roberto Rodrigues, como o senhor está analisando a condução das políticas agrícolas no Brasil, especialmente o trabalho realizado pela ministra Tereza Cristina? Bom, eu considero a ministra Tereza Cristina uma das melhores ministras do atual governo e uma das melhores ministras da agricultura de todos os tempos. Ela tem características únicas de uma pessoa só. Ela é engenheira agrônoma, portanto, ela conhece tecnologia. Segundo, ela é produtora rural, portanto, ela conhece atividade. Terceiro, foi secretária da Agricultura do Mato Grosso do Sul por um longo período, portanto, ela conhece a máquina pública por dentro. Quarto, foi deputada federal e presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária. Quinto, liderou um mundo bastante masculino, o que demonstra uma competência única nessa mulher maravilhosa. Então, eu a considero preparadíssima e vem desenvolvendo um trabalho muito bem feito no Ministério da Agricultura, inclusive participando de outros ministérios atribuídos, aos quais está atribuída uma série de outros problemas, como, por exemplo, acordos comerciais. No próprio acordo costurado entre a União Europeia e a Mercosul, fazia 20 anos que trabalhando, ela conseguiu ajudar o Itamaraty a fazer esse acordo de maneira espetacular e já fez mais de 50 acordos binacionais com países diferentes. Então, ela tem um trabalho maravilhoso, fez uma das coisas que eu considero mais importantes, que era aumentar os recursos seguro rural, que para mim é a base da agricultura moderna no Brasil. Então, tenho grande admiração, respeito e admiro muito o trabalho que está envolvendo o setor da agricultura. Agora, ex-ministro, nós já passamos por um ano de pandemia e o setor, neste período, mostrou a sua força, respondeu às expectativas. Como o senhor está enxergando a atuação da agropecuária neste período pandêmico? Ficou claro para a humanidade que a agricultura não pode parar. Isso é uma coisa que, em todos os países do mundo, ficou evidente. E o que nós, agricultores, sabemos desde sempre é que a nossa vida, a nossa atividade é determinada pela natureza. Não é? Você só pode plantar quando tem calor e umidade, só pode tratar quando as condições climáticas são favoráveis, só pode colher quando está seco o produto. Então, nós temos uma atividade no campo determinada pela natureza. A natureza não sabe se tem pandemia ou não tem pandemia, se está tendo democracia ou ditadura. A natureza exige que você faça o seu trabalho de maneira permanente. Então, essa visão parece que hoje está mais clara para a sociedade urbana em qualquer país do mundo. E valorizou a agricultura. Porque outros setores tiveram que parar, sobretudo setores urbanos, com dificuldades enormes da pandemia, e o agro não parou. E não parando, abasteceu. Né? Então, isso é uma coisa fantástica. Como a atividade rural não para, também não pode parar a atividade da distribuição. E você se lembra, no começo da pandemia, prefeitos fecharam cidades, postos de gasolina foram fechados as estradas, havia restaurante para caminhoneiros. Foi um problema de uns 15 dias dramático. Mas, de repente, prefeitos, governadores, o governo federal se deram conta
de que a agricultura não pode parar. Então, como eu estava dizendo antes, a produção não parou e o abastecimento também não parou, levando governos municipais, estaduais, etc., a se organizarem. E aí houve um trabalho muito sério também do Ministério da Agricultura, da Tereza Cristina, viabilizando entendimentos para que as coisas fluíssem mais rapidamente. E mais do que isso ainda, em plena pandemia, o Brasil foi um dos poucos países do mundo que aumentou as exportações. Isso é notável, porque todos nós sabemos que há uma limitação de caráter de logística, infraestrutura, que perturba a nossa competitividade, mas não obstante essa limitação, nós exportamos mais soja, mais milho, mais carnes, mais açúcar, mais algodão. Ou seja, ficou claro para o mundo todo que a nossa competitividade realmente existe e efetivamente funciona. Nós, como todos os países do mundo, sofremos demais com a pandemia. A tragédia na saúde do povo brasileiro foi enorme, foi no mundo todo também, mas o agro reagiu rapidamente, abasteceu todo o povo brasileiro e ainda exportou para mais de 800 milhões de pessoas em mais de 170 países. Então, ficou claro que duas coisas. Primeiro, que o setor não pode parar. E segundo, que não só não parou, como evoluiu com safras maiores e exportação maior. Roberto Rodrigues, ex-ministro da Agricultura, ainda falando sobre a pandemia. Nós estamos em um ritmo lento da campanha de vacinação. O senhor acredita que este movimento está prejudicando o Brasil a retomar a sua economia e, consequentemente, a força do agronegócio? Ainda temos uma fase difícil para enfrentar, porque estamos vivendo um novo ciclo da doença, com mutações no vírus e com problemas muito sérios hoje de contaminação, hospitais lotados, dificuldade de recepção de doentes, mortes, número de mortes crescendo. Então, infelizmente, nós estamos vivendo uma segunda fase da pandemia muito mais dramática do que a primeira. Então, ainda há preocupação, sim, para todo o país e também no setor rural. Há uma expectativa de que até final de junho nós tenhamos aí pelo menos 70% da população brasileira vacinada. E aí a gente espera que haja uma retomada dos investimentos para que nem a economia nem a saúde sofram tanto quanto sofreram agora. Agora, ex-ministro, falando sobre o mercado, nós temos aí um dólar que chegou próximo a R$ 6, uma supervalorização da moeda norte-americana. Quais são os impactos, na sua avaliação, desta desvalorização do real frente ao dólar? Quem ganha e quem perde com isso? É negativo na medida que nós importamos, por exemplo, mais de 75% dos fertilizantes que consumimos no Brasil. Então, isso significa um aumento de custo de produção. Fertilizantes, matéria-prima defensivos, inclusive máquinas agrícolas, que muita coisa importada acaba elevando o custo de produção. E positivo na medida em que a remuneração do produtor rural em reais, e soma-se a esse segundo fato, as circunstâncias que a pandemia trouxe de volta dois cenários marcantes para o futuro. Primeiro, a segurança alimentar. Ficou muito claro para o mundo que a segurança alimentar, que era uma questão que já tinha sido superada, porque havia produção global suficiente para abastecer o mundo todo, a pandemia, infelizmente, fez que alguns países perdessem essa capacidade de autoabastecimento e até mesmo de importação. E o segundo é a sustentabilidade. Não há mais dúvida nenhuma, não é uma questão de moda, nem é uma questão de cultura eventual. O que acontece é que a sustentabilidade passou a ser um tema absolutamente fundamental para a produção em qualquer atividade. E tanto a sustentabilidade como a segurança alimentar são fatores que cabem à agricultura, à pecuária, ao agronegócio em qualquer país do mundo. Mas que esse setor nosso, do agronegócio, da agropecuária, passou a ser fortemente comprometido com a segurança alimentar global e com a sustentabilidade. Então, não há nenhuma dúvida de que nós temos que enfrentar esses dois desafios com tecnologia, né? Com tecnologia e com vigor
porque esses preços altos que foram colocados hoje em função do aumento da demanda determinada pela segurança alimentar global, e que são preços altos também em dólar, não são eternos. Isso vai cair. E a tendência que existe na atividade rural planetária, isso é um tema de economia rural muito conhecido, é que os preços devem cair sempre em relação a outros preços, né? É uma regra da economia rural que, quando todo mundo incorpora a tecnologia, a produtividade aumenta, a produção aumenta, a oferta também aumenta. Isso significa que os preços tendem a diminuir com a maior oferta de produtos agrícolas. Nós vivemos um momento agora totalmente fora das curvas disponíveis na economia agrícola por causa da pandemia, por causa do aumento da demanda por alimentos no mundo todo. E isso vai passar em algum momento. Então, nós precisamos estar muito atentos a esse processo todo, porque, ao mesmo tempo em que o Brasil ganhou uma dimensão mais respeitada no mundo todo por ter conseguido aumentar as exportações, esse movimento trouxe um certo temor, digamos assim, dos países concorrentes em relação à nossa capacidade competitiva. E isso está gerando um novo protecionismo agrícola no mundo, né? Que na Europa está chamando agora de precaucionismo, que é o princípio da precaução. O princípio da precaução é um princípio importante, mas ele não pode prejudicar a ciência. É mais ou menos o seguinte: eu não vou plantar transgênico porque pode fazer mal. Mas você não pode evitar que a transgenia seja estudada, tenham avanços tecnológicos científicos consistentes como um modelo de redução de custos de produção. Então você não pode simplesmente dizer: não vou usar transgênico ou não vou andar de avião porque o avião pode cair. O precaucionismo é importante para o bem-estar da sociedade, mas não pode inibir os avanços científicos e tecnológicos. Então, nós vamos estar muito atentos agora a esses fatos. Segurança alimentar, por um lado, sustentabilidade, por outro lado, neoprotecionismo, por outro lado, são desafios muito fortes e nós temos uma imagem do agro um pouco perturbada por problemas que não são de agricultores, sobretudo na Amazônia: desmatamento ilegal, incêndios criminosos, invasão de terra, grilagem de terra, garimpos ilegais. São temas ligados à ilegalidade que estão perturbando a imagem de uma agricultura altamente sustentável que nós temos no Brasil. Então, nós precisamos trabalhar muito com esses três temas: sustentabilidade, segurança alimentar, neoprotecionismo, e comunicar com consistência e com coerência o que nós temos que fazer, que é acabar com a ilegalidade. Agora, ex-ministro, durante a sua gestão à frente do MAPA, no começo dos anos 2000, o senhor presenciou um bom momento de valorização das commodities. Hoje, mesmo com a pandemia, as commodities seguem com patamares elevados, mas o que está faltando na prática para o Brasil aproveitar estes valores para alavancar de vez a sua economia? Essa é uma questão muito relevante. Eu penso que falta uma estratégia. Falta uma estratégia articulada, completa. E por estratégia passam algumas questões já discutidas há décadas no Brasil e que não avançam. A reforma do Estado, a reforma administrativa é um tema essencial para reduzir o tamanho do Estado, da máquina pública, e portanto, reduzir o déficit fiscal que nós temos no Brasil. Falta um programa vigoroso de privatizações para transformar empresas que não são eficientes hoje na mão do Estado em empresas privadas que se transformem em empresas competitivas, eficientes. Falta, depois disso tudo, uma reforma tributária que simplifique essa malha tributária trágica que o Brasil tem hoje, que inibe avanços e crescimentos. Falta uma reforma voltada para questões fiscais, não só tributárias, mas também fiscais, que viabilizem uma competitividade maior de outros setores. Falta uma política industrial que permita ao setor industrial avançar, como o agro avançou. O que que significa isso? Tecnologia, inovações. Nós tivemos o privilégio de contar com homens de pesquisa e com academias fortes no Brasil inteirinho, no Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo. Todo o país, universidades muito consistentes cresceram, ampliando a oferta de tecnologias inovadoras, bem como órgãos de pesquisa nacionais e estaduais, e até privados. Então, o setor agro contou com ciência e tecnologia nas origens da sua evolução.
o que não aconteceu com o setor industrial. Então, falta uma estratégia que faça as reformas políticas necessárias e, ao mesmo tempo, a inovação tecnológica chegar a outros setores. Roberto Rodrigues, ex-ministro da Agricultura, o senhor, como uma das principais lideranças do agro nacional, enxerga como a decisão tomada pela Organização Mundial da Saúde Animal, que deu um parecer positivo agora na semana passada, para que 4 estados do Brasil possam ser reconhecidos como áreas livres de febre aftosa sem vacinação. Qual a sua opinião a respeito desta mudança de status sanitário e seus impactos para a agropecuária brasileira? É muito positivo, não é? É muito positivo. A verdade é que os episódios tristes que tivemos, do Carne Fraca, a Operação Trapaça, mostrando erros de procedimento em algumas empresas e também na área pública, chamaram a atenção, e aqui a Tereza Cristina teve um papel muito relevante também, melhorando muito a questão da defesa sanitária brasileira, que hoje está acima da média global. Aliás, a pandemia mostrou que a régua da sanidade precisa subir. E a nossa está bem acima da régua da cidade global. Então, nós estamos, por causa disso, conquistando esses novos acessos que vão permitir avanços significativos em mercados que hoje estão fechados para nós. Então, vejo com muita alegria e com muita simpatia essa inovação que é a abertura de mercado para novos estados brasileiros livres de aftosa sem vacinação. Roberto Rodrigues, ex-ministro da Agricultura, muito obrigado por essa entrevista, ou melhor, por esta verdadeira análise. Um bom dia de trabalho para o senhor e até um próximo contato. Muito obrigado a vocês. Um grande abraço e bom trabalho também. Mais uma vez, obrigado pela entrevista. Esteve, portanto, este o ex-ministro da Agricultura, Roberto Rodrigues, ele que também coordena o Centro de Agronegócio da Fundação Getúlio Vargas, é também embaixador especial da FAO para o cooperativismo e, sem dúvida nenhuma, uma das principais lideranças do agronegócio brasileiro. O AgroLink News fica por aqui e na próxima segunda-feira nós temos um novo encontro marcado. Até lá!